Meus caros gamers, nós estamos em um momento de muita ansiedade, de muita expectativa. É o momento da nova geração de consoles que logo mais está chegando. A gente está aqui ansioso pelo lançamento do Xbox Series X e do PlayStation 5. E é claro, é uma época da gente ter expectativa, da gente aguardar grandes trailers, anúncios, as grandes novidades dessa nova geração. Mas parece que o fato de dessa nova geração já estar batendo na porta também está afetando as empresas e não da maneira que elas gostariam, mas sim da maneira negativa. Porque, galera, quem fala com vocês é o Lion da Central, e agora eu, Ed, vamos passar para vocês essas informações recentes, que a receita de jogos da Microsoft caiu em mais de 20% no último trimestre. Parece que a empresa está ganhando menos dinheiro no setor de jogos, mas isso pode ter uma justificativa que às vezes seja mais benéfica, dependendo do ponto de vista da empresa em si, né, meu cara? É, pois é. Está chegando aí no fim, né? As pessoas começam a esperar novidades. Muita gente, principalmente aqui no Brasil, a gente quer muito saber o preço dos novos consoles. Então, hoje, se uma pessoa vai querer um novo console, ela deve estar com a dúvida aí, será que eu espero a próxima geração? Será que eu compro um Xbox One ainda? Então, isso tudo afeta a questão de compra de jogos, compra de consoles, serviços. E eu acho que é por isso que a Microsoft aí tá tendo essa queda. Mas vamos ver os dados e a gente vai debater sobre isso. Exato, a gente vai ver essas informações, a gente vai debater sobre esses números, mas antes de mais nada, eu só convido você que tá assistindo o vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nada. E galera, o que aconteceu foi que recentemente a Microsoft divulgou os seus ganhos do segundo trimestre do ano fiscal deles. Como vocês sabem, o ano fiscal de empresas é completamente diferente dos trimestres que a gente costuma utilizar aqui normalmente. E o que acontece? Eles divulgaram esses ganhos. A receita da Microsoft caiu bastante quando o assunto é videogame. É engraçado que, apesar da gente falar bastante, ainda são pequenos números comparados ao que eles têm, né? Porque, por exemplo, é dito aqui que a receita total da Microsoft foi de 36,9 bilhões no último trimestre. Ou seja, os caras estão movimentando muito dinheiro. Isso os caras é de lucram demais. Todos os setores, né? Jogos, isso, de toda a Microsoft. Hardware, serviços, nuvem, né? Tudo. Toda a Microsoft. Eles ganham muito dinheiro, né? Exato. No último trimestre foram, né, quase 37 bilhões de dólares nos últimos 3 meses. E é engraçado que teve um aumento de 14% em relação ao ano anterior. Uhum. Ou seja, a Microsoft está ganhando muito e está subindo cada vez mais. Mas o que a gente vai falar aqui, é claro, são os games, né? Vamos falar o que importa, jogos. A questão é que videogames faz apenas uma pequena parte desses lucros totais da Microsoft. A Microsoft teve uma receita de quase 37 bilhões nos últimos meses, mas desses 37 bilhões, só 3,3 bilhões foram do setor de videogames. E a questão é que, apesar de 3 bilhões parecer ser muita coisa, houve uma grande queda aí se a gente comparar ao ano passado. A gente teve uma queda de 900 milhões, até 21% de queda em relação ao ano de 2018. E, cara, quando a gente para pra pensar que, né, eles tiveram uma queda de 21% em questão de receita com jogos, a gente pode estar parando pra pensar que, meu Deus, a Microsoft tá indo pro buraco, a Xbox está morrendo, tá perdendo a corrida, mas a gente tem uma situação muito específica, né? Que, de acordo com a Microsoft, seria a diminuição do hardware vendido. Era uma queda previsível, porque isso representa o final da temporada, o final do ciclo de vida desta geração de consoles, que é o que a gente falou agora no começo do vídeo, né? Vai lançar a nova geração de consoles, então por que comprar um Xbox One, sendo que você pode esperar esse ano e poder comprar o novo Xbox Series X ou o novo PlayStation 5 quando a gente ter o início da nova geração, não é mesmo? E tem outra coisa também, né? Não sei se vocês lembram, mas recentemente a gente teve o lançamento daquele novo console da Microsoft, que é o All Digital, que era sem o leitor de Blu-ray, né? Que era uma grande aposta da Microsoft, já que hoje em dia as pessoas preferem bastante comprar um console só para jogar digital, não usa mais mídia física. E aí a gente achou que ia baratear o preço desse console para a galera comprar, né? O problema é que ele veio com o mesmo preço quase do normal, com o Blu-ray. E outra coisa, claro, é a nova geração, sim. Mas lá, uma questão aqui pra gente levantar. A Microsoft falou que nos próximos 2 anos, pelo menos no início da geração aí do Xbox Series X, todos os jogos que vão sair para esse console também vão sair para o Xbox One, certo? Então, a pessoa, hoje em dia, que não tem um console,
ela deve estar na dúvida. Será que eu espero o outro console ou eu compro agora? Porque mesmo comprando esse console agora, você vai ter aí uma boa margem de tempo para poder jogar os jogos, pelo menos exclusivos do console, jogar no Game Pass e tal. Então assim, é uma coisa a se pensar. As pessoas esperam ou não esperam? Vale a pena ainda ou não? É uma coisa que tá muito na dúvida aí agora, né? Exato. Apesar da gente ter ainda o fato de que a Microsoft confirmando que vai lançar esses novos jogos também na geração anterior, ainda fica aquela questão, beleza, vai lançar, mas será que vai lançar bonitinho? Porque, por exemplo, eu me lembro que quando a gente teve o lançamento do Xbox One, a gente também teve o lançamento do Forza Horizon 2. E eu me lembro que o Horizon 2 teve duas versões. A versão de Xbox One, que era bonitona, uhum, e uma versão de 360. A versão de 360 tava toda capada, tava toda cagada. O mapa tava fechado, a gente não tinha diversas features, diversas novidades não estavam presentes. Então eram dois jogos completamente diferentes em diversos aspectos. E eu acho que isso também pode influenciar esses novos jogos, uhum, que a Microsoft pretende trazer. Então, por exemplo, você acha mesmo que o novo Halo Infinite vai ser o mesmo no Xbox One, que também vai ser no Series X? No padrão vai ter uma grande diferença, eu acho. Eu espero que eles não tirem features, mas, por exemplo, com o lançamento do Series X, será que o Xbox One X não vai baixar o preço também? Porque se baixar o preço do X, já é um grande avanço, porque o X roda em 4K. Então já, sim, é um console que parece de próxima geração, né? Então eu acho que a gente tem que ver aí os preços. Eu acho que a galera tá esperando o preço, né? É basicamente isso. Quanto que vai custar? Esse é o principal. É tudo uma questão de quanto que vai custar. Vai ter jogos legais? Vai valer a pena eu gastar meu dinheiro pra jogar os games, né, dessa companhia? Será que ele realmente faz valer esse investimento? É tudo uma questão da gente ver o que, que eles vão trazer pra mesa e, né, se vai valer a pena ou não, aí já vai depender do consumidor, né? Exato. Vale lembrar também que a Microsoft informou que houve uma queda também na receita de conteúdo e serviços do Xbox. Ele caiu em 11%, quase 300 milhões de dólares. E essa queda de conteúdos e serviços do Xbox, de acordo com a Microsoft, foi, abre aspas, devido a um alto nível comparado ao ano anterior, principalmente de títulos de terceiros. No caso, eles estão se referindo que no ano passado foi muito forte devido à explosão de Fortnite e ao Red Dead Redemption 2. Então tava todo, uhum, mundo utilizando a live, tava todo mundo utilizando o seu serviço, as microtransações, e é por isso que teve uma queda. Porque, vamos falar a realidade, 2019 foi meio fraquinho quando o assunto é jogos. A gente teve poucos jogos que foram assim, tipo, nossa, do caralho, e que você precisa jogar. Teve jogos bons, mas menos do que em relação aos últimos anos, né? E também o Fortnite, que é o grande fenômeno de 2017, 2018, em 2019 teve uma decadência. A Epic Games aumentou o preço dos V-Bucks também. Então a galera não tá muito feliz com o jogo, sabe? Então isso tem uma queda também nos consoles, porque nos consoles tem um grande público desses jogos grátis, né? E apesar da gente tá falando só de queda, caiu o faturamento, caiu receita de serviços e conteúdos, caiu tudo. De acordo com a Microsoft, essa queda foi compensada por um outro serviço deles, que é o serviço de assinaturas do Xbox Game Pass. Né? A queda foi compensada pelo crescimento de assinaturas e a Microsoft não está mais reportando os usuários ativos mensais da Xbox Live. Eles não estão falando quantas pessoas estão usando a Live. Mas na última contagem que a gente tinha, era mais de 65 milhões de pessoas, bastante, utilizando a Live. Muita gente, né? Muita gente. De acordo com eles, desde então, desde esse anúncio, eles atingiram um novo recorde. Estão subindo cada vez mais. Disseram também que as assinaturas do Game Pass mais do que dobraram no segundo trimestre. Ou seja, apesar disso tudo, o Game Pass está sendo um sucesso para eles, né? A gente, como usuário de Game Pass, pode afirmar que é um puta de um serviço bom, tá começando muito bem o serviço, a gente, sim, espera que fique cada vez melhor. E aí é aquela questão, isso daqui é a Netflix dos games, isso daqui é uma nova maneira de trabalhar com videogames. Então, galera, beleza, tá tendo uma queda aqui de vendas, tá tendo uma queda de serviços, mas tendo um ganho no Game Pass, pode ser que isso seja, na verdade, o que a Microsoft deseja. Talvez, sim, ela não quer ter um lucro bruto agora, quando lançou um jogo, sendo que ela pode lucrar aos pouquinhos ao longo dos meses com diversas assinaturas, entende? Sim. Mas, por exemplo, o Game Pass, a Microsoft, ela tá colocando, toda hora tem uma promoção de R$1, a galera vai lá, assina, e ela tá tentando angariar aí novos assinantes pro serviço a todo momento. E ela já faz isso com outros serviços dela, por exemplo. Se você vai comprar um Word, você não compra mais Word, você assina o Word, tá ligado? O Excel, né?
Então ela ganha muito com essa coisa de assinatura. Pensando no lado do consumidor, eu não vejo isso como uma coisa ruim, porque eu tô jogando um game por um preço extremamente baixo que antes eu teria que pagar R$250, né? Então assim, eu sempre vou pensar no meu lado, no lado do consumidor, então pra mim isso tá ótimo. A Microsoft deve saber o que tá fazendo. Estão colocando lá é porque eles podem fazer isso, eles podem perder esse dinheiro agora. E talvez eles estão pensando no futuro, né, cara? Já pensou? O triplo, o quádruplo de assinantes deve já pagar o que eles ganhariam vendendo o jogo, tá ligado? E tem mais pessoas movimentando ali o multiplayer do jogo, etc. Então é uma coisa, né, que a Microsoft tá fazendo e deve saber o que tá fazendo. Eu espero que dê certo. Exato, eu acho que na verdade esperta é a Microsoft. Eu acho que a assinatura tá sendo realmente o futuro. É uma nova maneira de trabalhar. Pode dar um certo medo, né, pra outras empresas, mas... às vezes vale mais a pena você ter o seu consumidor vibrado no seu serviço, pagando mensalmente, e você, sabe, reajustando e cobrando cada vez mais ao longo dos anos para ter uma receita constante, do que simplesmente ir lá e esperar que todo mundo compre o seu jogo, ou todo mundo compre o seu console, sendo que você, né, vai estar refém do sucesso. Vale mais a pena você vender uma licença do Word, que nem você falou, vender uma licença do Word para a vida inteira por R$300, ou você vender ano a ano a 100, entende? Exato. Então acaba se transformando numa coisa que vira uma necessidade da pessoa, e aí esses gastos vão aumentando e aumentando. Então acaba sendo até interessante, né, do ponto de vista do executivo, do ponto de vista da corporação. Vamos ver se isso vai se manter, se vai se justificar, né, no caso, vai justificar o investimento dos usuários, e vamos ver se no final essa queda que a gente viu vai acabar se pagando com a assinatura do Game Pass. Por hora parece que a Microsoft não tá passando por perrengues, por hora parece que eles estão, né, tudo na medida do esperado, já esperavam que ia ter essas quedas, sim. E a gente também, honestamente. Vamos ver se isso vai se manter com o lançamento da nova geração, porque se continuar tendo queda durante a próxima geração, aí que as coisas vão ficar realmente preocupantes, não é mesmo? Então, galera, agora que vocês estão cientes desses dados da Microsoft, dessas quedas e desses também aumentos da companhia quando o assunto é videogame, eu pergunto pra vocês, qual que é a sua opinião em relação ao Xbox? O que que vocês acham dessas quedas? O que que vocês acham do Game Pass? O que que vocês acham do futuro dos lucros da Xbox? Deixe sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nada. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!